Muito bom dia a todos na paz gloriosa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Estamos em mais uma manhã de reflexão, manhã de bênção, manhã de paz. Que Ele possa te abençoar nesse dia, nessa semana que estamos começando, com muitas bênçãos celestiais, com a graça do coração, com a tua vida. Eu quero ler para vocês nesta manhã de reflexão São João, capítulo 8, versículo 37, onde diz assim: Se, pois, o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livres. Liberdade é algo que todo mundo gosta, todo mundo quer, todo mundo almeja, né? O dia que eu puder, eu quero ser livre disso, eu quero ser livre daquilo, ser livre de tantas coisas. Mas, na verdade, irmãos, a liberdade, ela é algo profundamente gloriosa quando se trata do espiritual, não a liberdade meramente física. Existem muitas pessoas que elas estão aprisionadas em uma prisão natural, prisão do homem, né? E elas cumprem a pena, ficam lá por X, né, tempo, para pagar por algo que eles cometeram, um delito ou um crime cometido voluntário ou involuntariamente, mas pagam. Então eles almejam ser livre. Agora, essas duas palavras que estamos lendo de São João, essas duas palavras, libertar e ser livre, são palavras diferentes. No grego, por exemplo, elas têm uma diferença, embora elas são muito parecidas, mas elas são diferentes. Por exemplo, alguém que foi livre da cadeia, como estou dizendo, por ter cumprido a pena estabelecida pela justiça, digamos, e ele não está necessariamente liberto. Ele foi livre porque cumpriu a pena, aquela pena foi paga, mas não está necessariamente liberto. Liberto do quê? Liberto do desejo de cometer o mesmo crime outra vez, o mesmo crime que ele cometeu. Se ele não buscar agora sair dali, e ele em busca de um renovo como pessoa, ele em busca de se libertar daquilo, ele não vai ser liberto. Ele foi livre da prisão, mas o ser livre da cadeia é uma nova oportunidade para ele. Ele está tendo ali uma oportunidade de viver na sociedade novamente, entendendo que o crime não compensa, que é muito duro, que isso traz consequências, né, na vida, e que há um preço a ser pago por aquilo, pela aquela transgressão. Então, e isso, quando aquele indivíduo precisa, então, quando ele possa buscar a compreensão que ele precisa de uma transformação completamente dos seus maus hábitos, pensamentos errados, para não cair na mesma fraqueza outra vez. Então, quando João está falando ali, Jesus dizendo que o Filho, se o Filho libertar, verdadeiramente sereis libertos. Jesus Cristo cumpriu em nosso lugar a nossa pena, aquilo que eu deveria ter pago, cumprido a pena do pecado, qual fomos colocados nela pelos nossos pais que pecaram lá no Éden. Então Jesus veio e cumpriu a pena. Agora nós precisamos agora sermos libertos. Veja só, nós não poderíamos pagar jamais, porém Ele pagou para que nós fôssemos libertos agora das cadeias malignas, ou da cadeia maligna. Muito mais, agora nós temos que empenharmos força para buscarmos uma transformação em nós mesmos, nossa natureza pecaminosa, que nos levou ao reino das trevas. Fomos vendidos, na linguagem da Bíblia de Paulo, vendido a esse reino das trevas, como escravos, sabe? As garras de Satanás,
Mas Jesus veio e nos libertou, tornou-nos livres, nos deu a condição de sermos libertos e nos manter nossa divina liberdade através do conhecimento da palavra. E conhecereis a verdade vos libertará. Vos libertará dos maus hábitos, dos maus costumes, da natureza ranzinza que temos, que vivemos às vezes contrariado conosco mesmo e com tudo que há. Precisamos nos libertar disso. Liberte da sua natureza, como pessoa, como homem, como mulher, como moça, como rapaz. Nós temos tantas coisas, precisamos ser livres, pensamentos, intenções, às vezes coisas psicológicas, peso, há uma cadeia emocional muito grande que nos prende hoje. Porém, quando Jesus disse que Ele veio para nos libertar, aquele que o Filho libertar, verdadeiramente será liberto. Se liberte desse mau humor seu forte, essa natureza forte, de falar, de condenar, de ter que responder, de ter que, vamos dizer, quando você vem espera, você está questionando, reivindicando algo para si, até mesmo sem merecer aquilo que reivindica. A maior parte das nossas reivindicações, nós não merecemos. Reivindicamos das pessoas, daqueles que vivem conosco e convivem conosco, daqueles que estão próximos de nós, coisas que nós não merecemos. Então, em Cristo você é livre. Livre para quê? Para andar na verdade, fazer o que é certo, digno, justo, vivendo uma vida santa, cheia do temor do Senhor. Sabe? Então essa porta se abrirá para você, a porta da bênção, da alegria, da liberdade. Que Ele possa te abençoar nesta semana e que você cresça nessa estatura para uma liberdade da glória do Filho de Deus, que é o Senhor Jesus Cristo, que te libertou. Se é um vício que você tem, se é um costume que você tem, tem coisas que vício não é só beber, fumar, jogar. Os drogados são viciados. Não, existem muitas pessoas viciadas dentro da igreja. Viciada em tantas coisas, precisa ser liberta. E essas coisas que atrapalham a sua progressão, o seu sucesso. Seu sucesso como cristão, seu sucesso como funcionário, seu sucesso como patrão, seu sucesso como marido, seu sucesso como esposa, como filho, enfim, como amigo, como irmão, como pastor. Teu sucesso como evangelista, como diácono. Seja lá o ofício que você exerce na sua comunidade, na sua igreja. Seja liberto disso para um melhor andamento da obra, da causa de Deus. Que Deus te abençoe, que Deus te guarde. Muito obrigado pela sua atenção e até uma próxima, se Deus permitir. Um abraço.